Quarentena, que é o 64. Ali, depois aparece ali o tempo e depois dá a confusão. Eles veem lá em cima, sai tempo e sai desclassificação. Pois, mas não conseguimos.
série deles? São duas. Quatro mais cinco. Iniciados o mês, quatro mais cinco. Falta lá um. Falta alguém na segunda série, hein? Thank you.
Olha, o mar está em ótimo.